E aí, como estão? Recentemente eu fiz um post aqui na comunidade do YouTube falando sobre o quão viciado eu estava no anime Mashle criado por Hajime Kumoto. E como eu sei que eu não sou o único e que o anime está em alta agora, muito provavelmente por causa da música de abertura da segunda temporada que viralizou nos shorts e na plataforma vizinha. Eu resolvi fazer um vídeo sobre ele. O anime teve seu nome traduzido aqui no Brasil para Mashle, Magias e Músculos. O que convenhamos foi uma tradução sensacional que faz muito sentido quando você começa a assistir o anime. Pois bem, o anime se passa num mundo em que todo mundo nasce com a capacidade de usar magia. E aqueles que eventualmente nascem sem essa capacidade são considerados pessoas abandonadas por Deus e perdem o simples direito de viver, se é que vocês me entendem. E Mashle Burn Dead é uma das pessoas que nasce sem a habilidade de usar magia. Então Mashle é abandonado pelos seus pais biológicos e é encontrado e criado por um velho escondido numa floresta onde ele treina sem parar. E quando eu digo treinar sem parar, eu não me refiro a treinar a mente ou a mana, ou qualquer outra coisa que resulte em magia. Eu falo de treinamento físico mesmo. Mashle se torna então um jovem cheio de músculos e completamente zerado de magia e de inteligência também. Com o passar do anime, a gente vai vendo que o protagonismo é um pouco desprovido de inteligência também. Como eu já disse, Mashle cresceu numa cabana com um velho no meio da floresta, sem ter muito contato com as outras pessoas daquele mundo para que ninguém descobrisse que ele era incapaz de usar magia. Mas, como qualquer história, algo tem que dar errado em algum momento para termos uma trama. E é exatamente isso que acontece. O segredo de Mashle é descoberto e ele é forçado a frequentar a escola de magia. E aí você vai se perguntar, como alguém que não sabe usar magia é forçado a entrar para uma escola de magia? Como ele vai passar nas aulas? Como ele vai sair dessa? Na força bruta. É, isso mesmo. Tudo que as pessoas daquele mundo resolvem com magia, nosso caro Mashle resolve na boa e velha força bruta. E ele faz isso de uma forma que faça parecer que ele tá usando magia muitas das vezes. Então o fato dele não ter magia acaba passando batido por muito tempo. Pois bem, a história de Mashle bebe muito na fonte de outros animes, como One Punch Man, Black Clover, Mob Psycho e até mesmo de Naruto. Mas é impossível não associar o anime Mashle com os livros e filmes de Harry Potter. Até porque acaba sendo uma paródia descarada e eu vou citar aqui alguns pontos muito similares que eu consegui perceber no anime. Além do fato de ser um universo de fantasia mágica com todos os elementos possíveis, como varinhas mágicas, vassouras que voam e etc., temos uma escola de magia no anime que se chama Escola de Magia Easton, que é nitidamente a escola de magia de Hogwarts na versão anime. A aparência da escola no anime é até similar à aparência de Hogwarts nos filmes do Harry Potter. Os caras nem tentaram fazer o famoso copia, mas não faz igual. Eles fizeram igual mesmo e foda-se. E não satisfeitos em fazer a escola de magia igual, em Mashle eles também separam os alunos da escola em casas dentro da escola. Em Harry Potter temos as casas Grifinória, Sonserina, Corvinal e Lufa-Lufa, como todo mundo já conhece. Enquanto no universo de Mashle temos Adler, Orca e Lang. E o que define para onde cada aluno vai é também um objeto encantado. E as semelhanças não acabam por aí. Ainda na escola temos um diretor que é basicamente o próprio Dumbledore. Sério, não tentaram nem disfarçar mudando a aparência ou a personalidade. O diretor da escola de magia Whistle é o próprio Dumbledore na versão anime. E quando olhamos para o nosso protagonista, o Mashle, também vemos fortes semelhanças ao Harry Potter. Lembra que falei que nesse universo todas as pessoas nascem com magia? Então, as pessoas que nascem com magia também nascem com uma marca no rosto. Consequentemente, o Mashle nasce sem essa marca no rosto. Mas quando ele precisa entrar para a escola de magia, ele forja essa marca no rosto dele. E a marca que o Mashle forja no seu rosto se parece com um raio. Sabe quem mais tem uma marca em formato de raio no rosto? Ele mesmo, o Harry Potter. O anime traz várias referências a Harry Potter além dessas, como as similaridades nas aulas que acontecem nas escolas, elementos mágicos como a planta mandrágora e até mesmo um antagonista bem apagado que se assemelha muito ao Draco Malfoy. E quando eu digo apagado mesmo, porque só lembro dele aparecer uma vez até agora na primeira temporada, e o anime já tem duas temporadas completas. Acho que o autor esqueceu de fato do menino. Porém, o anime tem seu vilão principal, que é o Inocente Zero. E nesse caso em especial, eu já não acho que ele pareça tanto com Voldemort em Harry Potter. A aparência dele até então não lembra em nada, e a personalidade também não. Eu consigo comparar o Inocente Zero mais com Orochimaru de Naruto, do que com Voldemort de Harry Potter. Inclusive, acontece uma batalha na segunda temporada do anime, entre o Inocente Zero e o diretor da Escola de Magia, que é muito similar à luta do terceiro Hokage com Orochimaru lá no Naruto clássico. Essa luta é tão similar que em Mashle ela começa durante o exame de qualificação dos alunos da escola para se tornarem um visionário divino, enquanto em Naruto a luta começa durante o exame Chunin. Por mais que Mashle beba muito da fonte de outras obras já conhecidas e seja muito pouco inovador, o anime também tem suas individualidades. Por exemplo, os alunos possuem magias únicas entre eles, que geralmente é herdado da sua família. Ou seja, além de aprenderem magias gerais que todos aprendem, eles ainda têm suas habilidades únicas e que muitas das vezes são utilizadas no anime. Eu acho que Mashle é um anime que vale a pena ser assistido. Entendo o anime como uma paródia de diversas outras obras. Uma paródia muito bem feita porque ela consegue entregar tudo o que ela promete.
Mashou é um ótimo anime para você que só quer relaxar e dar umas risadas, e umas boas risadas, porque esse anime é cheio de momentos engraçados. A cada novo desafio que Mashou passa, no qual ele deveria resolver com magia e ele simplesmente resolve na força bruta, você quebra de rir com a ousadia do personagem que quebra toda e qualquer expectativa. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, já sabe, deixa aquele gostei. Se não for inscrito no canal, se inscreve. Um forte abraço e fui!